É isso aí, rapaziada, do site Me Aguarda. Qual que é o nome do programa? É Me Aguarda, eu saí. Estamos aqui no Me Aguarda. Um abração aí pra galera do site Me Aguarda aí do Ceará, valeu. Aí, galera do site Meia Guarda, aqui é Rodrigo Minotauro. Rapaziada do Meia Guarda, um abraço aí, com Deus aí. Aí, galera da Meia Guarda, eu sou o Rosimar Toquinho. Valeu, deixa um like e abraço aí pro site Meia Guarda. Valeu, galera. Um abraço aí pra galera de Fortaleza aí, do site Meia Guarda aí, obrigado aí pela moral aí, valeu, galera. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu? A time agora também com o Caetano, viajou 180 quilômetros, veio aqui no, em Quixadá e deu show de novo, né, Caio? É aquele lutador que eu falo, público que diz, né? Diz aí. É isso aí. Olha, o público diz porque eu treino 3 vezes por dia. Quando dá, eu faço mais treinos. Não é mole não estar aqui, ó. Fui lutar com os caras do interior, os caras fortes. Mas eu sei que Deus me abençoou nessa batalha. Graças a Deus, finalizei as 3 lutas. E é isso aí. Tá viciado no triângulo, né, cara? Rapaz, triângulos impotentes, pegou, finalizou. E essa posiçãozinha, segura ali na perna. Essa manhãzinha que mete a mãozinha ali por dentro pra segurar a perna do cara. Esse é o segredo da GB Knockout. Boa, garoto, diz aí. Espaço é seu agora, antes vai cair pra dentro do Open Ceará? Vou, com certeza, Open Ceará. Competição belíssima. Premiação boa, né? Nossa, a premiação aí, hein? Absoluto. Deus quiser, vai dar tudo certo também, como deu aqui em Xadá. Como você falou, viajei de Fortaleza pra vir pra cá e... O evento é lá em Fortaleza, né? Eu não vou, eu vim pra cá porque eu não vou pra lá. E é isso aí, eu vou pra lá, ó. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Espaço, então agradece quem você quiser, brother. Agradecer primeiramente a Deus, que sem Ele eu não estaria aqui não, ó, lutando. E eu sei que tudo deu certo por causa dEle. Agradecer meus parceiros de treinos, meu irmão Gel Soares, meu amigo Marcelo Marques, que me ajuda muito. Gabriel Souza, Hilton Souza, Robson Oliveira. Agradecer meus professores, André Lunga. Meu professor Jeff Teixeira, que aqueles caras fazem de tudo pra estar todo dia lá na academia, ó, dando aula lá pra gente. E a gente honra aqui, ó, no tatame, ó. Sou lá, ó, sou aqui também. Boa, e meus patrocinadores que me deram ajudinha pra vir pra cá, é Judas e do Frigorífico Guerreiro, um abraço aí, Judas. O Marcos da Norte de Faróis. E o André da Herbalife. Valeu, galera. Sem você não tá aqui, não. Boa, galera. Eu vou chegar no topo. Valeu, galera.